susto na Rússia. Uma ponte teve que ser interditada por causa do vento forte. As autoridades ficaram impressionadas com a ponte, que começou a balançar muito mais do que o normal. Os técnicos agora tentam descobrir o que provocou essa movimentação. Alguns especialistas sugeriram até que um pequeno tremor de terra tenha atingido o local, ou que as bases de sustentação da ponte tenham sido enfraquecidas pelas inundações. Análises técnicas não mostraram dano na estrutura de concreto. Mesmo assim, a ponte continua fechada.